Olá, para você que precisa ver de perto, tudo bem com você? Você notou que a gente ficou um pouquinho sumido aqui do canal essa semana, não é? Mas é por um bom motivo. Estamos com um novo projeto aqui para o canal que com certeza vai ajudar muito você. Então, nós vamos continuar com os vídeos semanais e montagem de arranjos e outras dicas. Mas eu não quero só isso, eu quero entregar muito mais conteúdo para você. Então, a partir da semana que vem, nós vamos começar o projeto de lives aqui no canal, toda quarta-feira, às 8 da noite. Então, essas lives serão aulas com mais de uma hora de conteúdo para você. E esses conteúdos são especialmente pensados em você. Então, se você ainda não está habituado a olhar lá as notificações, fica bem atenta. Pode ser que o seu sininho não esteja aí ativado. Então, ativa o sininho das notificações para você ficar por dentro de toda vez que eu for, então, colocar novos vídeos. E agora esse novo projeto das lives, que são aulas com assuntos específicos a cada quarta-feira. Então, eu já deixo meu convite aqui para você na próxima quarta, dia 28, às 8 horas, para estar aqui comigo para nossa primeira aula. Vai ser ao vivo, você vai ter a chance também de tirar suas dúvidas, porque eu estarei aqui para responder a você ao vivo. Aguardo você lá. Até mais!